Olá, olá! Hoje quero falar-te sobre vinagre de limpeza. De certo que pelas redes sociais já foste inundada de informação relativamente ao vinagre de limpeza. Mas será que é assim tão bom? Será que faz milagres? Podemos limpar tudo com este vinagre? Vamos ver. Desde a minha infância que o vinagre me é bastante familiar na limpeza. A minha mãe é bastante adepta de todas as vantagens do vinagre, mas eu confesso que até há muito pouco tempo nunca lhe dei assim grande atenção. Primeiro, quando era pequena, porque me fazia muita confusão estar a utilizar algo que supostamente era para cozinhar, para limpar, e depois também porque o cheiro me fazia, assim, alguma confusão. Hoje em dia eu vejo o vinagre com olhos totalmente diferentes, primeiro porque sei que nós podemos utilizar vinagre próprio, que é o de limpeza e não o alimentar, para limparmos a casa, e depois, relativamente ao cheiro, bem, a verdade é que nós conseguimos disfarçar o cheiro. O vinagre tem mesmo muito potencial na limpeza de uma casa. Isto porquê? Porque com apenas um produto nós conseguimos limpar muitas áreas da casa e é um produto muito mais barato do que a maioria dos produtos de limpeza do supermercado. Atenção que, tal como disse ainda há pouco, aquele vinagre que eu estou a falar é efetivamente vinagre de limpeza, é próprio para a limpeza. Nós também poderíamos utilizar o vinagre alimentar, no entanto, este tem na composição menos ácido acético, portanto será menos eficaz, ou seja, até poderia limpar, mas a eficácia não é tão grande, além de que o cheiro em si será um pouco mais intenso. O vinagre tem duas características que o tornam muito bom na limpeza, que é o facto de ser desodorizante, ou seja, elimina odores, e ser também desengordurante, ou seja, retira ou elimina facilmente as gorduras. No entanto, o facto de ter ácido na sua composição, tem ácido acético, faz com que nós tenhamos de ter atenção ao seu uso, porque há algumas coisas que nós não devemos limpar com o vinagre. A ideia, portanto, do vídeo de hoje é mostrar-te aquilo em que eu atualmente uso vinagre, mostrar-te também aqueles produtos que eu usava e que estou quase a deixar de usar ou que já deixei mesmo de usar porque, entretanto, os substituí pelo vinagre de limpeza, mas também chamar a atenção para algumas coisas que nós efetivamente não podemos limpar com o vinagre. A primeira utilização que eu dei ao vinagre de limpeza cá em casa foi para tornar as toalhas turcas mais macias. Eu não estava nada satisfeita com a maciez das minhas toalhas turcas, a cada lavagem elas saíam cada vez mais rijas, mesmo eu tendo cuidado e não as deixando demasiado tempo ao sol, e então fui pesquisar e percebi que podia substituir o amaciador por vinagre. Quando li, não fiquei assim muito convencida, mas resolvi experimentar, resolvi dar uma hipótese a esta ideia. Experimentei e a verdade é que eu nunca mais voltei a utilizar amaciador sempre que faço máquinas com toalhas turcas. Isto porquê? Porque o vinagre consegue eliminar todos aqueles resíduos de detergente ou de amaciador que vão ficando nas toalhas e por isso é que as toalhas depois ficam bastante mais macias. Portanto, como resultado desta experiência, deixei de utilizar o amaciador sempre que faço máquinas só com toalhas turcas ou mesmo com os panos de limpeza, também faço exatamente o mesmo. Sendo o vinagre de limpeza um bom desodorizante, rapidamente o passei a utilizar não só nas toalhas turcas, mas também na roupa de desporto. A roupa de desporto rapidamente e facilmente ganha maus odores, que muitas vezes ficam mesmo bastante impregnados, porque a roupa de desporto é quase só fibra e muitas vezes é difícil tirar. E então o que eu costumo fazer é, na zona da lavagem da roupa, tenho sempre um borrifador, neste caso tenho este borrifador em específico, em que eu coloco metade água, metade de vinagre e depois, quando vou para lavar a roupa de desporto, borrifo com esta mistura aquelas roupas que eu sei que têm um cheiro mais intenso ou que é mais difícil de sair, e há aquelas zonas problemáticas, como por exemplo debaixo do braço nas t-shirts, que nós já sabemos que realmente vai ser mais complicado. Então borrifo com esta mistura e a verdade é que resulta mesmo bastante bem. Eu antes utilizava o Sanitol, ainda tenho aqui uma embalagem, utilizava este desinfetante de roupa, mas a partir do momento que passei a utilizar o vinagre, acho que resulta bastante bem, é bastante eficaz e, além disso, é muito mais barato. A utilização seguinte que eu dei ao vinagre foi para limpar o frigorífico. Como o vinagre é desodorizante, mas é também desengordurante, funciona bastante bem na limpeza do frigorífico. Normalmente o interior dos frigoríficos é de plástico e o plástico é um material bastante poroso e que absorve com muita facilidade os maus odores. Se o limparmos com vinagre, esses maus odores vão desaparecer no instante, além de que é bom também para retirar algumas pequenas gotas de gordura que possam ter caído ou outros resíduos que tenham ficado no frigorífico. Eu costumo fazer uma mistura de água e vinagre, ponho a mesma quantidade de água e a mesma quantidade de vinagre e depois coloco umas gotinhas de óleo essencial de baunilha, porque é um aroma que eu gosto bastante e acho que o frigorífico fica a cheirar muito, muito bem. Borrifo o frigorífico todo, antes disso retiro todos os componentes e lavo também com essa mistura e depois é só passar um pano para retirar o excesso. Podemos também não colocar o óleo essencial e colocar uma colherzinha ou de chá ou de café de detergente para a louça e o frigorífico também vai ficar bastante bem limpo e a cheirar bem, por isso é que não precisamos de depois colocar o óleo essencial. Ou então, se tiveres assim um aroma muito, muito mau que queiras eliminar no frigorífico, podes utilizar o vinagre sem ser diluído, só borrifar o vinagre por todo o interior do frigorífico e depois passar um pano para retirar o excesso e vais ver que o mau cheiro vai sair assim num instante. Com isto, deixei de utilizar o multiusos que eu utilizava antes para limpar o frigorífico. Não foi há muito tempo que eu percebi que o vinagre de limpeza também é bom para limpar vidros. Sendo desengordurante, a verdade é que os vidros ficam realmente sem qualquer gordura, sem qualquer marca, torna-se bastante eficaz. Eu até estava satisfeita com o limpa-vidros que eu estava a utilizar, que é da Ajax, aliás, eu gosto bastante da marca Ajax, e estava a utilizar este que diz que tem amónia, e estava satisfeita, mas lembrei-me de experimentar o vinagre para limpar os vidros e a realidade é que percebi que é mesmo bastante eficaz. Cá em casa agora tenho mais vidros do que tinha antes. Um dos pontos mais problemáticos é mesmo as escadas, porque as guardas são todas em vidro e há, claro, uma tendência para nós colocarmos a mão quando estamos a descer ou quando estamos a subir as escadas, o que faz com que as escadas fiquem cheias de marcas. Então, tenho utilizado o vinagre de limpeza para limpar as guardas da escada e a verdade é que fica realmente bastante limpo. Utilizo este paninho multiusos, mas mesmo próprio para limpar vidros, que compro no Mercadona e acho que o resultado final fica realmente bastante bom. E é exatamente isso que eu vou fazer agora. É também muito bom para limpar o inox. Eu apercebi-me disso um pouco acidentalmente, porque estava a limpar o exaustor e o meu exaustor tem uma zona de vidro e depois tem a parte, o resto da campanula é inox e eu borrifei com vinagre a zona do inox, fui retirar com o pano e percebi que o inox tinha ficado bastante bem limpo. Então, depois de ter lido sobre o assunto, só para não estar a limpar algo que não devia com vinagre, percebi que o vinagre é um bom polidor e por isso tenho continuado a utilizar o vinagre para limpar todos os inoxes cá de casa. Na verdade, acho mesmo que vou deixar de utilizar aqui o Cif Perfect Finish para isso, vou deixar de o comprar porque o vinagre tem-se mostrado mesmo bastante eficaz. A fórmula que eu utilizo para limpar o inox é a mesma que utilizo para limpar os vidros, ou seja, água e vinagre nas mesmas quantidades, numa daquelas garrafinhas com borrifador para fazer spray e está feito. O vinagre é também um bom anticalcário e por isso é bom para limparmos a casa de banho, seja as torneiras, seja a louça sanitária ou mesmo os vidros, se nós tivermos vidros tanto na zona do duche como do banho. Aliás, se não me engano, foi por aí que eu comecei a utilizar o vinagre de limpeza nos vidros, porque na outra casa eu não tinha vidro nem na banheira nem na zona do duche e agora tenho tanto numa como noutra e nunca me tinha apercebido assim tanto da problemática de limpar os vidros nessa zona, que realmente é muito mais complicado. Então, foi por aí que eu experimentei primeiro o vinagre de limpeza nos vidros, vi que era bastante eficaz e depois então passei para os restantes vidros, como eu mostrei há pouco, nos vidros da escada. Mas, como eu disse, ele também é bom para limparmos seja as torneiras, seja o resto da louça sanitária da casa de banho. Eu estou satisfeita com os produtos que utilizo. Eu costumo utilizar este Neoblanc Lexívia mais desengordurante para limpar tanto os lava-louças como a sanita e depois para limpar tudo o que seja de inox, seja as torneiras, costumo utilizar o Silitbank, que é anticalcário e é anti-sujidade. Na verdade, ainda não me decidi se realmente vou eliminar e vou substituir o vinagre de limpeza por estes dois produtos ou não, até porque eles não são só anticalcário, têm mais propriedades, portanto ainda estou aqui um pouco indecisa, mas um facto é que o vinagre é realmente eficaz na limpeza e eventualmente para tirar o calcário pode demorar um pouco mais, ou seja, pode não ser à primeira ou termos que o utilizar não diluído, porque eu normalmente utilizo sempre a tal mistura que já falei de água, metade vinagre. Eventualmente, se tiver já um calcário muito incrustado, se calhar tem que ser utilizado diluído ou deixar um pano à volta molhado em vinagre para ver se resulta realmente tirar o calcário ou não. A realidade é que ele é eficaz, portanto é uma boa hipótese para nós podermos substituir produtos que estejamos a utilizar e que podemos até não estar assim tão satisfeitos com eles e, mais uma vez, é bastante mais económico. O vinagre de limpeza é também bastante bom para descalcificar pequenos eletrodomésticos como a máquina do café ou a chaleira elétrica. Nunca o utilizei muitas vezes, mas há alguns meses atrás a minha máquina do café, que já tem bastante tempo, mas que eu gosto muito, começou a não funcionar bem. Demorava imenso tempo até o café sair completo, quase que podia ir dar assim a volta ao quarteirão, voltar e ainda estava a sair o café, então eu resolvi fazer uma descalcificação. Ela já tem bastante tempo e pensei, por que não experimentar fazer com vinagre? Não tenho assim grande coisa a perder. Fiz e a verdade é que a máquina voltou a funcionar como funcionava antigamente, tira ótimos cafés novamente. E então o que é que eu fiz? No reservatório de água coloquei uma parte de água e outra parte de vinagre, neste caso aqui foi em partes iguais, também já vi colocarem só vinagre, eu resolvi fazer metade-metade e acho que resultou. E então o que é que nós depois temos que fazer? Depois disso colocamos o manípulo como se fôssemos tirar o café e a ideia é deixar correr a água, ou seja, ligar a máquina, pô-la a funcionar como se fosse para tirar o café, mas só sair aquela água com o vinagre para limpar tudo o que existe por dentro da máquina. E ir também, repetindo esta operação, às vezes necessárias, até que a água que for sair seja uma água mais clara, ou seja, estamos a retirar os resíduos. Depois disso, retiramos do reservatório a água e o vinagre, se não tivermos utilizado tudo, limpamos o reservatório, colocamos água e deixamos e vamos fazer novamente, ou seja, ligamos a máquina novamente para que a água limpa ande pelo mecanismo da máquina de café, pelos tubozinhos, para retirar algum cheiro ou algum sabor que possa ficar do vinagre. Não ficou a funcionar a 100% logo que eu fiz esta operação, ainda demorou talvez um dia ou dois, mas a verdade é que agora a máquina está realmente a funcionar bastante bem. Não acho que seja um processo que tenha que ser feito com muita frequência, acho que nós conseguimos perceber isso pelas máquinas, se estão em condições, não o deveremos fazer, não há aquela necessidade, mas acho que o devemos fazer realmente se a máquina começarmos a perceber que não está a funcionar bem. Faço também isso na chaleira, mais uma vez não assim com muita frequência, mas de vez em quando faço. E então, como é que eu o faço? Coloco na chaleira 1/3 de vinagre e coloco depois o restante de água. Depois de colocarmos o vinagre e a água na chaleira, colocamos-la a funcionar e deixamos estar até que a chaleira ferva. Quando a chaleira ferver, vamos desligar, não é? E vamos retirar o líquido, vamos retirar o vinagre e a água e depois vamos colocar água novamente na chaleira e vamos novamente pô-la a funcionar, mais uma vez, para eliminar eventualmente algum cheiro de vinagre possa ficar na chaleira. Até aqui foram só vantagens da utilização do vinagre, mas como eu disse no início do vídeo, nós temos que ter alguns cuidados com a sua utilização. Por exemplo, não devemos limpar bancadas que sejam de pedra ou de mármore com o vinagre. Isto porque as bancadas, por exemplo, de mármore têm uma capa, um encapamento, que é assim que se chama, a terminar, e o vinagre, sendo ácido, vai corroer com o tempo esse acabamento e vai fazer com que as pedras fiquem descoloradas. Portanto, bancadas de mármore, bancadas de pedra, é um não para utilizarmos o vinagre. Podes utilizar o vinagre de limpeza para limpar algum tipo de chão cerâmico. No entanto, não o deves fazer se o chão for mesmo pedra, porque a pedra é porosa e vai começando a corroer com a lavagem do vinagre, e além disso deves também evitar de todo limpar o chão se for de madeira com vinagre. Mais uma vez, porquê? Porque o vinagre vai destruir ou vai retirar o acabamento que este tipo de chão tem. Apesar de o vinagre ser muito bom para limpar vidros, nós não devemos utilizá-lo para limpar ecrãs, seja de telemóvel, seja de computador, seja de televisão. Isto porquê? Porque o vinagre vai prejudicar os acabamentos que este tipo de ecrãs têm, seja nas camadas anti-brilho, seja mesmo no touch, por exemplo, do telemóvel ou de um computador ou de um tablet. Vai começando a danificar esses acabamentos que os ecrãs têm. Portanto, ecrãs não devem ser limpos com vinagre, devem ser limpos sim com um pano próprio para isso. O ideal será mesmo só passar o paninho para limpar o ecrã. Se realmente tiver muita gordura, se tiver bastante sujo, podemos umedecer o pano e passar novamente nele no ecrã até conseguirmos ter o ecrã bastante limpo. Depois disto tudo, ainda não estás convencida com a utilização do vinagre por causa do cheiro? Bem, na realidade, o cheiro do vinagre é algo que desaparece rapidamente. Pode não nos parecer, quando eu era pequena não achava isso, mas a verdade é que hoje em dia já me apercebi desse facto. No entanto, podes sempre ventilar bem, ou seja, arejar bem a divisão da casa onde estiveste a limpar com vinagre e vais ver que o cheiro desaparece, ou então podes sempre tentar disfarçar. Não digo que vá neutralizar, mas podes disfarçar, por exemplo, como eu disse há pouco, com óleos essenciais, com um óleo essencial de que gostes mais, para disfarçar mais facilmente o cheiro do vinagre. Como vês, o vinagre é realmente um excelente produto multiusos para limpar a casa, porque conseguimos limpar eficazmente muitas áreas da casa e conseguimos também economizar alguns euros, visto que podemos substituir muitos produtos e utilizar apenas o vinagre. O vinagre de limpeza já é um habitual nas tuas limpezas de casa. Como é que o costumas utilizar? Espero que tenhas gostado de me acompanhar em mais um vídeo e sim, não te esqueças, faz um like e deixa um comentário. Obrigada pela tua companhia e até à próxima. Beijinhos!